Antes contava moeda, hoje só conta nota de 100. Chama as tops, vem pro baile funk que... I got some skeletons in my closet, and I don't know if no one knows it. So before they throw me inside my coffin and close it, I'ma expose it. I'll take you back to 73, before I ever had a multi-platinum selling CD. I was a baby man. Where's my snare? No snare in my headphones. There you go. Yeah. Previsão de destino perturbado. Limitado, escravo de uma teoria irredutível. Seu pensamento já estava enrefecido. Em pouco tempo, mano, já tava montado. Ele fez a sua cara, andava bem armado. Grossos calibres, automático e matraca. Aliados, por todo lado, considerado. Muito dinheiro o ano inteiro, vejam só os seus bens. Conquistada com fazer casqueiros, talvez ousado a subestimar. A competição, uma parte cara, crescial ou letal. Entrou em guerra com uma concorrência com várias bocadas. Queria mesmo a total do dinheiro da quebrada. Várias rajadas na mira do inimigo. Não há saída desse labirinto, está estreito. Quem tá dentro não sai, um dia a casa cai. Cedido mas por ferro em brasa, a hora da verdade. No pé da letra, culpabilidade ou inocência. Pegando o obscuro de uma existência.
quieto. Não estou surpreso, é rotineiro, quem vai de arquivo. Que sirva de lição aos que restaram. Impunidade, fatalidade, dramaticidade. Mas Deus é testemunho, é juiz desse processo. É a ele que eu peço, seja paz. Seja paz. Chance de explicar que sem você não sei viver. Eu te quero aqui por perto, tô de coração aberto, tô querendo amar você. Talvez usado a subestimar a competição ou matar de cara que se há o oletal. Entrou em guerra com uma concorrência com várias bocadas. Queria mesmo a total domínio. They're throwing roses at my feet. I take a bow and thank you all for coming out. They're screaming so loud. I take one last look at the crowd. I glance down. I don't believe what I'm seeing. Daddy, it's me. Help mommy, your wrists are bleeding. But baby, one sweet. How did you get the sweet? I followed you, daddy. You told me. No filming, no filming, no filming.